come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile. Olá, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Segunda-feira, né? Mais uma semana que se inicia. Que Deus nos dê uma semana abençoada, uma semana próspera, de vitórias, que a gente possa realizar aí aquilo que a gente deseja, né? E que seja da vontade de Deus também para a nossa vida. Segunda-feira, gente, eu vou começar fazendo o quê? Faxina, aquele vídeo que vocês amam, um vídeo cheio de motivação de limpeza aí. Vou começar uma faxina ali da minha sala. É, a última faxina que eu fiz foi ontem, gente, no domingo. Domingo eu tava faxinando, porque tava precisando, né? E aproveitei pra faxinar lá o quarto. Aí, pra deixar assim, começar a semana daquele jeito, né, que a gente gosta, casa limpa, cheirosa, aí já vou faxinar também a minha sala, porque aí fica tudo ok, né, tudo organizado. Lá no quarto dos meninos, eu só quero fazer uma limpeza, vou trocar roupa de cama de água, mas não vai ser faxina, gente, porque foi na quinta-feira, eu fiz uma faxina por lá. Faxinei tudo, eu nem gravei pro canal, porque assim, nem tava nos meus planos. Eu comecei a fazer uma limpeza, e depois, quando eu vi, eu já tava afastando os móveis, afastando tudo. Então, lá vai ser só mesmo trocar roupa de cama, tirar pó, né, dos móveis. Porque como aqui tá bem seco o tempo, aí sempre junta um pozinho. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo, né? E deixa o like aí, que isso ajuda. Se inscreve no canal. Eu sei que acaba ficando meio chato tá pedindo isso, né, em todos os vídeos. Mas se eu não pedir, gente, vocês não deixam. Porque vocês esquecem. Não é porque vocês são ruins, não. É porque vocês esquecem mesmo, gente. E eu entendo. Porque às vezes eu assisto o vídeo das pessoas e esqueço de deixar o like. Aí depois eu volto e deixo, né? Porque eu sei da importância. Mas é isso. Bora começar mais um vídeo aqui no nosso canal. A sala está nesse estado aqui. Ela não está muito suja, muito, muito não. Mas já tá precisando, gente. Mamãe, por conta. Oi. Boi. É, amor, o boi de Caleb ali, né? É, precisa, gente, tirar pó. Esse tapete, eu não sei se eu vou colocar ele novamente. Ele tá limpo. Tá bem limpinho, aí eu tô na dúvida. Se eu mantenho ele novamente, mamãe, ou eu coloco boi, o outro. Boi. É, amor, o boi, né? Mas aí vamos ver como vai ser, gente. Aqui, vou tirar essa cortina, gente, vou colocar a outra que eu lavei essa semana, que ficava ali. Aí eu vou trazer pra cá, porque essa tá suja e é o mesmo tamanho, aí eu vou colocar no lugar. Vou limpar aqui o sofá, não vou aspirar ele hoje, porque ele está limpo. Mamãe. Oi? É, mamãe, é o seu carrinho, ué. Aí vou limpar a porta e a Guinho tá ali, de olho no mercadinho. Não quer ficar lá sentado, gente, então ficou ali, tá ali jogando. Né, Iago? E é isso, gente. E vai com aquela faxina que vocês já sabem, né? Que eu gosto de fazer por aqui, tirar pó aqui do rack. Então, bora parar de falar, né? E começa logo essa faxina. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass. By. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. Try to stay in touch, but we had to move on. Life ran away from us.
If I could go back, be 17 again, yeah, I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do. I wish I could turn back time. Oh, stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. When we were 17. You in my head from all those pretty words you said. It's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am. It's like I'm wasted, and I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will find. Now, 'cause I don't wanna slow this down. My heart is screaming out your name. I'm wasted on you. Here we are right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste this. And I promise that I will stay. Fragrance.
Atualizar vocês aqui das coisas que eu já fiz aqui na sala. Vocês acompanharam tudo, né? E assim, gente, já tô quase no finalzinho e tá sendo uma faxina bem pesada. Fiz algumas coisas que eu não tenho costume de fazer, que é arrastar esse rack pra cá. A gente afastei ele um pouquinho pra frente. Atrás, não sei se deu pra vocês verem em vídeo, mas tava cheio de teinha de aranha. Tipo umas lãzinhas, tanto na parede como no fundo, né? Do rack também. Aí agora ficou limpinho. Tirei teinhas de aranha, limpei a porta, tanto por dentro como por fora também. A janela também eu fiz isso, tirei a cortina, né? E vou colocar pra lavar e vou pôr a outra novamente, né? A outra que fica ali na sala de jantar. Aqui no sofá, como eu disse, eu não aspirei hoje, gente, porque não tinha necessidade. Terminei agora de lavar o chão, o piso ficou super limpinho. Como vocês estão vendo, que sensação boa, né? Pisar num piso assim, sem pó, sem nada. Também, gente, aqueles dois potinhos que fica aqui, porque tava cheio de pó, tava com aquele brilho mais bonito, de tanto pó que tava. Aí agora, o que eu vim fazendo é voltar a decoração daqui novamente. Vou trazer todas as coisas aqui para o rack. Eu tava pensando, gente, em mudar alguma decoração aqui desse rack. Tava até pesquisando na Shopee. Eu tô querendo tirar aqueles dois potes que fica aqui. Acho que é potiche o nome, né? Não sei. Eu tô querendo tirar ele. O vaso branco não, gente, porque eu amo aquele vaso. Porém, aqueles dois vasinhos eu quero mudar. Ficar trocando só pra decoração. Só que aí eu lembrei que tá chegando o Natal e eu vou precisar comprar coisas para o Natal, né? Pra tá decorando aqui. Então, vou deixar pra mudar a decoração. Depois que eu tirar a decoração de Natal, aí eu venho com uma nova decoração aqui no rack. Aí vou colocar a manta no sofá, colocar as capas de almofada, a cortina, como eu disse. E eu vou, gente, permanecer o mesmo tapete, porque ele assim tá bem limpinho. Então, não tem necessidade de eu trocar ele ainda, sabe? Então, vou permanecer ele. E na próxima vez que eu faxinar aqui, eu venho e coloco o outro. I wanna have you near me.
Já temos uma sala faxinada, decorada por aqui. Olha só, o que uma pequena decoração não faz, né? Deixa o ambiente mais bonito, mais aconchegante. Aqui no rack eu voltei com as coisas, né, que eu falei para vocês, a mesma decoração. Trouxe novamente o tapete pro lugar, né? Como eu falei, vou deixei o mesmo. Coloquei a mesinha aqui. Aqui no sofá, esse bebê já está bagunçando. Não, mãe. Ah, mãe, eu tô cansado. Eu tô cansado. Né, meu amor? Aqui no sofá, gente, eu coloquei essa manta. Coloquei de outra forma, vocês viram, né? Cobrindo praticamente todo o sofá. Mas eu não gostei. Essa manta é enorme, gente. Essa manta é até uma manta nova. Eu só usei uma vez na minha cama. Acho que só foi 2 dias. Aí depois eu mudei a decoração lá. Aí eu tirei ela da cama. Aí decidi usar aqui no sofá dessa vez. Por isso que ela tá um pouquinho amassada, tá vendo? Porque é lá na cama, tava lá na cama, né? Mas ela é nova, gente. Eu comprei ela lá na Shopee. Aí quem tem filho é assim, ó. A gente arrumou, já tem bagunça. Olha, gente, olha. Cuidado pra não cair, mãezinha. Eita, que cansaço. Tu ajudou a mamãe a faxinar a sala, foi? Que tá cansada assim? A pose, gente. Mas aí, gente, eu gostei da combinação da manta. Oi? É o desenho, mamãe tá vendo. Eu gostei da combinação da manta com essas capas de almofada. E teve em um vídeo, gente, que eu usei essa manta. Não, foi mostrando no dia que eu comprei ela. Teve algumas meninas que me perguntaram qual era a cor que tava no anúncio. E a cor dela é bege. Dessa manta aqui, gente. Deixa eu encostar mais pertinho pra vocês verem. Ela é uma manta enorme, gente. Muito, muito grande mesmo. Eu não sei a metragem agora, mas é assim, a maior que eu tenho. É essa manta aí. Aqui coloquei a mesinha novamente no lugar. Minha vassoura tá ali, gente, porque eu falta limpar todo o resto da casa. Mas eu tirei pó daqui da mesinha também, coloquei a decoração. E é isso, gente. Sala faxinada, decorada. O que vocês acharam? Achei que ficou bem bonitinha, gente. Foi, Caleb? Você gostou? Vou dar uma ajeitada ali, né? Porque Caleb já bagunçou. E é isso, gente. Tudo finalizado por aqui. Almocei, limpei a cozinha. E agora eu já vim pro quarto aqui dos meninos. Como eu falei pra vocês, vou dar uma organizada aqui. Mas, gente, é só organização mesmo. Assim, tá tudo meio que bagunçado, né? Tem roupa ali, tem coberta aqui. Mas é só aqui nesse quarto, é só organização mesmo que tá faltando. Mas, né, como já é de costume, eu vou passar só uns tramóveis aqui em cima e ali na cabeceira também. Aí o foco é tirar essa roupa de cama de água aqui, que já faz tempo. A de Caleb eu vou deixar só no lençol de elástico mesmo, porque tá limpa. É mais uma organização, como eu disse pra vocês. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss.
just stay with me now. Fácil e rápido, gente. Aqui fui pra estar organizando, né? Deixei todo limpo, tudo cheiroso. Tô falando mais baixo porque Caleb tá dormindo aqui do lado, né? No meu quarto. Aí tirei pó daqui, como vocês viram. Aí eu deixei, gente, esses remédios aqui porque é do marido que ele tá tomando. Aí eu deixo aí, porque senão ele acaba esquecendo. Aqui eu não troquei, né? O lençol, como eu falei. Troquei aqui o cobre-leito. E tirei o pó aqui da cabeceira também e passei o pano. Eu já havia varrido pela manhã, aí só tava faltando mesmo passar o pano, passei, ficou tudo certo, gente, tudo organizadinho aqui no quarto também, né? Que bom. Terminei de organizar ali o quarto dos meninos, né, como vocês viram, e sentei aqui agora, gente, acabei de liberar um vídeo, né, o vídeo de hoje, segunda-feira, e vocês não sabem, gente, vai ter novidade aqui na sala. Assim, estamos vendo se realmente vai dar certo, né? Eu acho que vocês já podem até imaginar o que seja, não sei. É assim, uma coisa que eu quero fazer, eu tenho certeza que já vai dar certo. E eu acho que vai dar muita diferença aqui na sala. Não vai ser questão de decoração, gente, vai ser transformação mesmo, sabe? Aí eu vou deixar pra contar no próximo vídeo qual vai ser essa novidade. Porque assim, eu preciso ver se realmente vai dar certo a outra coisa que eu quero fazer aqui. Mas gente, mas se der... Eu tenho certeza que vocês vão amar demais, que vai ficar linda. Não só aqui minha sala, como a casa, sabe? Já tô assim, mega ansiosa. Eu vou ver se no próximo vídeo eu já conto pra vocês. Mais ou menos já mostro, né, o que vai acontecer por aqui, se realmente der certo, tá? Mas, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, né? Eu queria mesmo compartilhar com vocês a faxina aqui na sala. Organizei ali o quarto dos meninos também. Agora eu vou tomar meu banho e vou lá pro mercadinho, então assim, não vai ter nada tão bom pra gravar mais. Se eu for fazer alguma outra coisa legal, eu compartilho ainda, mas se não, o vídeo vai se encerrar por aqui mesmo. Tô doida pra ver meu sobrinho ali, gente, mostrei no vídeo passado ele, né, vocês amaram. Ele tá ficando aqui na casa da minha sogra, né, e eu já fui lá dar um cheirinho nele de manhã, e eu só não fui ainda, gente, porque... Eu preciso ficar no mercadinho, mas daqui a pouco eu vou lá correndo dar um cheirinho nele. É tão bom, né, bebezinho assim, recém-nascido? E é isso, gente. Se eu não compartilhar mais nada com vocês, né, o vídeo se encerra por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Não se esqueça de deixar o seu like, de comentar aí o que vocês acharam. Me conta aí se vocês já têm um palpite do que vai acontecer aqui. Eu acho que muita gente vai acertar. Deixa eu ripar de vocês também, porque vocês sabem que isso me ajuda muito. Um grande beijo, gente, no coração. Amo vocês e a gente se vê no próximo vídeo.